segundos para a liberação das tropas. Eu serei sua guia. É isso que você chama de ser civilizado? Tropas liberadas. O instinto guia os meus passos. Você não pode fugir. Pode me enjaular. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Você não pode me enjaular. Hey!
foi eliminado. Double kill. Um aliado foi eliminado. Killing spree. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Pode me enjaular, invocador. Um inimigo foi eliminado. Destruiu uma torre. Ha!
destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inibidor. Vou te mostrar. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu o motor.